Definitivamente Zoro tem ligações com o Wano, o país dos samurais, e local onde Ryuma, o deus da espada, viveu no passado. Sutilmente, mais e mais ligações vão surgindo, como o Tsunade que Momonosuke utilizou nesse episódio. Palavra essa aprendida de Zoro e palavra essa originária de Wano. Como o Zoro sabe esse grito vindo do distante East Blue? Entre esses mistérios, temos Luffy na prisão mostrando seu domínio cada vez maior com as algemas de Kairoseki. E a pergunta que fica é: quão poderoso Luffy vai ficar com esse treino quando retirar as algemas com as propriedades do mar? Ele já vai estar pronto para encarar Kaido somente com isso? Quer saber esses segredos? Então se liga, vou falar nisso agora. Fala galera, Evandro Fuzari com mais um vídeo pra vocês, como vocês estão? Espero que todos estejam maravilhosamente bem. One Piece 929, um episódio muito bom, dinâmico, interessante, eu adorei esse episódio. Sensacional, com os detalhes escondidos que fez os teoristas de plantão dar aquela bagunçada na mente. Como o Zoro sabe uma palavra vindo diretamente do país de Wano. E aonde Luffy pode chegar com esse treinamento que vem fazendo com as algemas de Kairoseki. Antes de eu falar, aproveita para se inscrever se você é novo aqui no canal, inscritão Mangalático, deixa um like para dar uma fortalecida, ativa o sininho se você ainda não ativou para receber todos os vídeos aqui do canal. E agora sim você vai descobrir mais sobre esses segredos. Esse episódio abre com um grupo de Nami onde todos conseguiram escapar e temos também Kanjuru que se junta a eles em uma área nevada que fica ao leste da capital das flores. Kanjuru diz que antes de Kyoshiro aparecer havia outro mafioso no país chamado Ryogoro da Flor, que é o vovô Ryo, que se encontra com Luffy lá na prisão. Robin conseguiu muitas infos sobre Kaido e Orochi e é legal a morbidez que ela conta, que descobriu só esse tanto de informações. O Brook acha um poneglyph, mas não é o Road que eles estavam procurando. Interessante destacar aqui que ele viu uma sala protegida por uma grande porta e dentro desta sala havia bonecas de madeira alinhadas. É citado as bonecas Kokeshi. E bem, essas bonecas tem um significado um tanto quanto estranho para o contexto da história e para o local aonde elas estão. O seu significado é crianças perdidas. Simbolizam a alma das crianças, que as bonecas levem todo o mal que as crianças porventura possam sofrer em vida. E fato curioso é o Tengoyama Hitetsu, mestre de Otama, que foi apresentado como um colecionador de bonecas Kokeshi. Me pergunto se talvez não seria um poder de uma Akuma no Mi como a de Sugar, que transforma pessoas em brinquedos. É deveras estranho ter bonecas na sala onde existe um poneglyph. Pesquisando um pouquinho mais sobre essas bonecas, a gente descobre que existem diferentes tipos de tradição das bonecas Kokeshi. Um tipo é chamado Hijiori, que lembra muito o nome de Hiyori, que é a irmã de Momonosuke. O que vocês acham? Teorizem e deixem aqui embaixo, eu quero saber a opinião de vocês. Bom, é confirmado que o Road Poneglyph está de fato na casa de Kaido, lá na ilha de Onigashima. Na capital das flores, vemos pessoas chorando pelas ruas. Então vemos o grupo de Sandy junto com o Soap, Frank e Lau. Sandy está chorando pela morte na belíssima Komurasaki. E no jornal consta que o seu funeral será no dia posterior. Sandy sempre épico, né? Ele só viu a Komura uma vez e está de luto por sua beleza. E podemos ver que Sandy aceitou o seu traje de fato, ainda mais sabendo que há casas de banho no país de Wano, o seu traje deixa ficar invisível. E enquanto isso, fora do país, vemos os piratas da Big Mom e todos eles estão bem após caírem da cachoeira. Eles continuam em seu navio no mar, especificamente na área das rochas, antes de chegar à cachoeira pela qual eles acabaram caindo em Wano. Eu gostei de como Daifuku ainda respeita muito Katakuri, mesmo depois de derrotado, pois Perorin diz que se Kaido e Big Mom se matarem, o bando vai mudar o nome para os Piratas Perospero. Destaque aqui para duas falas. A primeira, do antigo bando de Big Mom e Kaido, possivelmente se referenciando aos Rocks. E Smooth, que diz algo bem misterioso. Ela diz que a lógica não se aplica a Big Mom e existe um motivo para isso, que me deixou com a pulga atrás da orelha, pois mudamos de cena e vemos Tengoyama falando com Otama, que avisa que eles estão indo em direção à prisão de Udon junto com Big Mom. Tengu fica bravo e ordena que eles voltem, mas seus esforços são completamente em vão. E após esta conversa, vemos o grupo de Big Mom, Chopper, Okiko, Otama e Momonosuke montados
em um enorme lagarto. Ele tem alguns galos ali na cabeça ali, porque a Big Mom fez ele gentilmente se comportar e levar eles até a prisão. Big Mom fez um penteado típico japonês, muito semelhante ao da Robin e a da Komurasaki. Eu costumo dizer que para uma mulher, um cabelo bem cuidado é 70% da beleza. Mas, como Smooth disse, a lógica não se aplica a Big Mom aqui. E eu me preocupo um pouco com essa personalidade de Big Mom. Suas memórias vão voltar em algum momento, mas será que ela vai se lembrar de toda essa gentileza de Chopper, Momonosuke ou mesmo das pessoas lá de Okobori que lhe deram comida? Ela será justa no seu julgamento quando chegar a hora? Pra mim, essa perda de memória tem muito mais por trás ainda não revelado, mesmo pra quem lê o mangá. Chopper acaba comentando sobre o chapéu de Big Mom também estar quieto e sem qualquer tipo de lembrança. E é legal vocês guardarem esse fato aqui para quem só vê o anime, pois dá para comparar como a licença poética do Oda funciona para alguns frutos. Como eles funcionam quando comparados, porque os zumbis de Moria, que quando entravam em contato com a água, acabavam perdendo sua sombra. Já Napoleão guarda uma surpresa completamente diferente para você. Bom, e finalmente aqui podemos ver o mapa do país de Wano. A primeira vez que eu escutei sobre Wano, o país dos samurais, eu achei que teria as mesmas linhas territoriais do Japão, o que não se confirma aqui. Parece que quem desenhou o país foi o Togashi, porque o mapa parece um controle de videogame. Destaque também que cada uma das regiões do mapa de Wano é separado por um largo rio e o clima é diferente em cada local. Muito curioso isso. Eu olho para esse lugar e não consigo ver Wano como uma ilha natural. Aqui temos a parte que os fãs mais devem ter ficado empolgados, com o Momonosuke utilizando um grito para treinar a sua espada. Um grito usado por forasteiros que foi ensinado a ele por Zoro, o Tsunade. O Kiko diz para ele não usar esse grito, pois ele foi usado há muito tempo atrás em Kuri e não é uma palavra digna de ser utilizada por Momonosuke. Seria o mestre de Zoro nativo do país de Wano? Bom, aqui vou complementar um pouco mais essa informação, que não consta de toda no mangá e foi lançada somente em um SBS. Perguntas de fãs respondidas pelo criador da série. Oda disse que um navio partiu há muitos anos do país de Wano e foi parar no longínquo East Blue. Dentro desse navio temos ancestrais de personagens bem conhecidos na série, mas não de tamanha importância para a trama. Então guardem isso aí. Portanto, o Tsunade foi exportado nesse navio e de alguma forma foi parar na Vila do Zoro. Nós vamos agora para a prisão, onde podemos ver que Eustace Capitão Kid fugiu. O Oda com certeza ele deve ler os comentários da galera só para fazer o contrário, né? Quem de vocês aí não juntou as peças de que Luffy e Kid escapariam juntos da prisão, formando uma bela de uma aliança? Só não contavam aí com Oda baguncinha na equação da força da amizade. Temos o carcereiro com a smile da alpaca, que fala com Luffy enquanto cospe nele sem querer. É o Alpaca Man, uma lhama peluda. Que personagem feio. Eu adorei esse personagem. Ele interroga Luffy sobre a fuga de Kid. E não muito distante ali, vemos o carcereiro com seis pernas batendo no velho, o vovô Ryo. Ele é o Ryogoro das Flores, antigo líder da Yakuza. E ele relembra do seu passado quando tinha samurais com um coração tão bom como o de Luffy, que acabou ajudando, dando tickets para ele trocar por comida. Luffy assiste a tudo chocado e podemos ver aquele olhar que precede um belo soco, como vimos lá ele dando em um dragão celestial. Que cena fantástica, espero que se repita. Luffy está furioso e é hora de nos mostrar o que essas algemas vêm fazendo de fato com o seu corpo. Eu achei inteligente a forma que Oda colocou o Luffy em uma espécie de treinamento enquanto está preso aqui em Udon. Ele não tem tempo para um novo time skip e sabemos que Luffy não podia fazer nada em Kaido. Seu golpe mais forte apenas curou a bebedeira do dragão, que por outro lado com apenas um golpe derrubou Luffy completamente. Treinar com essas algemas vai deixar Luffy mais veloz e mais forte, o colocando sim mais próximo de Kaido. E quando eu digo mais próximo, eu ainda vejo um pequeno abismo separando os dois. Luffy ainda vai precisar de uma carta na manga nessa batalha, como quem sabe uma nova forma, uma nova engrenagem ou mesmo o despertar da sua Akuma no Mi para conseguir se estabelecer de fato como um Yonko definitivo. E é isso, galera, o que vocês acharam desse episódio? Eu achei muito bom, gostei bastante. A intensidade do olhar do Luffy é sensacional, faz a gente na hora relembrar
Aquele socão que ele deu lá em Shabold no Dragão Celestial. O Luffy é demais. Eu adorei a animação, adorei as cenas do Sanji. Enfim, foi um episódio que eu gostei muito como fizeram. Infelizmente vamos ter um adiamento aí por conta destas pandemias. Mas teremos vídeos aí, não se preocupem. Mesmo não tendo episódios e capítulos, vamos manter a programação normal. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou, deixa um like para me saber. É isso, compartilhem com seus amigos. Chame eles aqui pro canal porque é de vocês. Até os próximos vídeos. Valeu por assistirem. Fui.